Salve, salve galera, aqui quem fala o Cão. Galera, estamos novamente aqui com Pokémon. E aqui antes, galera, de começar a falar sobre o jogo, você que não é inscrito no canal, já deixa seu like, seu comentário, se inscreva no canal, né? Deixa aquele joinha aí e deixe o seu comentário no final aí, o que você achou do jogo. Eu vou começar aqui dando uma dica para você que foi iniciante, que tá vendo esse jogo aqui, que é iniciante. Começa o jogo e mantenha os seus Pokémon. Eu vou recomendar 3 Pokémon aqui para vocês, para vocês começarem e dá para manter eles durante um bom tempo, galera. Que são esses 3 Pokémon aqui. Claro que eles já estão na última evolução, né? Mas todo mundo sabe aqui que o Charizard começa aqui com o Charmander, né? Aí tem o Scizor, Sceptar, que tá aqui agora. Eu não sei o nome do pequenininho aqui, mas é ele que começa. Você pega ele e evolui. Ele é muito forte. E no caso aqui, esse daqui você pega na segunda instância, você vai ganhar ele, né? E você pode ter certeza que com esse trio aqui você vai chegar longe, galera. Você vai chegar longe no jogo. E é muito bom quando você começar a pegar alguns personagens mais fortes, você vai trocando se você quiser, claro. Esse daqui é um trio que eu recomendo para vocês. Eu acabei não focando nesse trio e acabei tendo uma dificuldade muito grande no jogo, galera. Muito grande mesmo, né? Agora, claro que eu estou um pouco mais forte, né? Aqui, esse aqui é meu trio principal. Eu vou mega evoluir daqui a pouco, assim que eu conseguir completar as minhas pedras aqui, né? Eu vou estar mega evoluindo aqui a minha Meliar, sei lá o nome desse troço aqui, eu esqueço, é meio complicado, mas eu vou mega evoluir ela, né? E aqui eu tenho mais este time aqui, que é o meu terceiro time, né? Esse aqui é meu primeiro time, tá como segundo, mas... E esse aqui é o terceiro time, ou o segundo time que eu tenho, que são os meus pokémons mais fortes. Bom, galera, aqui eu estou jogando no servidor 22. Tá um servidor bem divertido. Vou estar mostrando aqui pra vocês aqui. Eu estou em décimo, né, no rank. Mas aqui, os primeiros do rank, você pode ver aqui, ó. 660, nova era, nova era, nova era. Aí aqui já muda. É a Friends. Aí Tops BR, nova era, nova era, nova era. Aí aqui já muda de novo. Fairytale e Fairytale. E aqui nova era de novo, mas daqui para baixo vai modificando bastante, né? E a nova era, no caso, é a guilda mais forte que tem aqui. Segundo vem a nossa, e no caso em poder, né? Se for aqui em ver, no caso na tecnologia da guilda, a gente não estão sendo mais forte. Até semana passada a nossa guilda era a segunda e a nova era era a primeira, mas a galera passou a gente, né? Então, no caso aqui, a nova era está em quarto e a gente caiu para sexto. A gente estava em quarto agora há pouco, mas eu tirei algumas pessoas que estavam alguns dias sem logar, então eu acabei caindo, né? Mas tá muito divertido, galera. Se você for ver aqui a guerra, a nova era tá ganhando geral, né? Nas duas primeiras semanas elas dominaram todos os castelos e essa semana aqui já foi diferente, né? A Game Over pegou um e a Rocket pegou um outro, né? No caso,
A gente pegou 3, mas era para ter pegado 4 no último segundo aqui. A Nova Era conseguiu empatar com a gente e acabou levando, mesmo com a pontuação empatada. Vocês estão vendo aqui que uma pontuação pequena, mas aqui os outros castelos também teve pontuações pequenas. A gente não consegue pegar mais do que isso porque tem poucas pessoas no nosso grupo do WhatsApp e fica bem complicado. Bom, galera, se você aí é novo e quiser vir jogar aqui, né? A gente recruta a partir do level 50. Você não precisa ser aquele cara forte, né? Se você estiver começando agora, pegou level, entra na nossa guilda, só precisa ter o WhatsApp para a gente se comunicar. Então vai ficar muito fácil tanto para vocês quanto para nós. Então, galera, esse aqui é um vídeo pequeno que eu vou estar tô trazendo para vocês, né? Eu queria que vocês deixassem aí no comentário o que vocês querem saber sobre o jogo, sobre aqui alguns Pokémons, como melhorar seu Pokémon. Deixa aí o que vocês acham melhor, que eu venho aqui tá trazendo para vocês, que é claro que eu estou no começo também, não sei muita coisa, mas a gente tenta explicar cada vez mais e mais para a galera que está iniciando aqui, né? Galera, só antes de terminar o vídeo, uma coisa que poucos sabem. Se você clicar aqui e dar um joinha, ó, você vai ganhar um ourinho aqui, né? Então isso aqui ajuda aqui quando você não tem nada, principalmente no começo. Isso ajuda demais. Outro aqui que você nos seus amigos. Os seus amigos ficam, eles enviam e você envia também. No caso hoje eu já peguei as minhas 15 vitalidade, né? Mas cada uma dessa aqui, né, te dá 10. Então você envia para seus amigos e você recebe. No caso, eu já estou completo, mas o pessoal sempre mandando vitalidade para você. E é claro, se a galera parar de mandar, você simplesmente vê os que não estão entrando mais aqui. Ó, que nem esse aqui, ó. E ainda tá level 26. E faz tempo que eu não adiciono ninguém, então ele não deve estar jogando mais. Esse aqui também, então a gente vamos incluindo os ativos. E assim a gente vamos ganhando XP aí que a galera manda, né? Que as pessoas mandam convite e a gente vai aceitando, né, galera? Eu já não consigo aceitar mais. E aqui também, se você consegue ganhar vitalidade, Batalha da Força, que é o rank, né? O PVP. Então você vem aqui em rank e clica, no caso, nas pessoas. Que nem aqui eu cliquei nesses dois. E o outro já até sumiu daqui. Deixa eu ver se tá mais pra cima. Não, deve ter caído. Mas eu cliquei em outro aqui, que ele deve estar aqui para baixo em algum lugar. Nossa, ele caiu muito então. Ou ele excluiu a conta, não sei. Não tá aqui nos top 50 mais. Ou eu que não vi. Bom, então você tem 3 chances aqui de pegar 15 de vitalidade a cada um que você venha clicar, que tem uma opçãozinha aqui que eu não lembro qual é o nome. Bom, é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Deixa aí nos comentários o que você quer saber sobre o jogo, que a gente vamos estar tentando trazer aí o melhor para vocês. Eu vou ficando por aqui. Valeu, galera. Falou. Fui.